numa distribuição Fox Filme. A Ambulância. Versão brasileira. Alamo. Essa é a história do que pode acontecer a um cara que aborda mulheres desconhecidas na rua. Alguém planejado para o herói certo, a coisa é fácil. O doutor Jung fala duro e é duro porque se mata. Olha, lá está ela. Sabia que ia vê-la de novo. Onde você quer almoçar? Tanto faz. Hora da boia, amigo. Ei, cara, não consegue ver. Ela é linda. Vem ali. Onde? Vem ali na esquina, frente à joalheria. Vê, morena, olhos negros. Como consegue ver? Eu enxergo bem. Eu não sei qual você quer dizer. Nós não vamos arranjar uma mesa, George. Legal, você almoça. Eu abordo. Tenho que conhecê-la dessa vez. Perdão, sou do Gabinete Nacional de Censo e preciso te fazer uma pergunta. É casada ou está apaixonada? Eu prefiro que me deixem em paz, cai fora. Que ótimo. Escuta, sabia que seria perfeito na primeira vez que te vi. Quando? Você devia perguntar. Bom, todo dia na hora do almoço eu vejo você nessa rua. E sonhei falar com você só para dizer olá. Ah, olá. Como vai? E toda vez eu perco você na multidão. Me dá 30 segundos de vantagem, vai me perder de novo. Ei, cuidado. Quase foi atropelada. Não se preocupe. Sou perfeitamente capaz de atravessar a rua sem a sua ajuda. Admita, acabei de salvar sua vida e, portanto, sou responsável pela sua vida, no mínimo, até depois do almoço. Toma aqui o meu braço. Vem. Sabe, eu já conheci atrevidos como você. Eu só não me lembro quando. Sabia que seria gentil. Meu nome é Joshua. Por que estou sendo gentil com você? Bom, você não é assim com todos que conhece. Eu sei, ficou totalmente maluca porque eu não levei nada no seu aniversário, certo? Não. Certo? Não. Certo? Me deixem. E aí, cara, como vai? Tudo bem. É, leve esse Alpimen. Essa coisa, eu vou levar. Eu não quero nada disso. Eu vou levar. Ah, que é sim, segura isso. Eles também precisam viver. Se não fosse por eles, teríamos que comprar nas lojas e pagar impostos, certo? Me dá aqui sua mão. Você é meio demente. Só meio demente. Olha como fica bonito. Ah, é lindo, é. Escuta, eu aprecio sua generosidade, mas não estou interessada em sair. Com você ou qualquer outro. Você é totalmente antissocial, o que é estimulante. Nenhum rival. Não vai gostar de mim se chegar a me conhecer. O risco é só meu. Obrigado. Se me dá licença, tenho consulta com um médico. Mesmo? Algo errado? Não, não tem nada de errado comigo, nada. Qual é o problema? Brincadeira, escuta. É sempre bom ter alguém com quem ir ao médico. Alguém lá fora, na recepção, esperando. Ah, aprecio isso também, agora se essa tudo coisa bem. Olha, não se preocupe, são inquebráveis, como eu, tá entendendo? Que tal hoje à noite? Que tal amanhã? Vejo você na frente do seu prédio, por seja onde favor, for. Eu estou sentindo vertigem. Está doente mesmo, não está? Eu vou ficar bom. O quê? Só queria que todos me deixassem em paz. Ei, o que é com você? O quê? Eu... Não se preocupe, eu estou aqui e não vou te abandonar, certo? Fica fria. Isso. Está pronta para a nossa ambulância. Desculpe. Tudo bem. Desculpe colocar você nisso. O prazer é meu. Deixa eu tirar o casaco. Alguém chame uma ambulância, certo? Agora ergue a cabeça, tudo bem? Certo. Agora de volta. Isso aí. Acho que você paquerou a garota errada. Viu como se ligou em mim rapidinho? O que será que ela bebeu?
Melhor eu cortar os martinis antes do almoço. Melhor, especialmente, sabor. Seria ótimo não me perder de vista, Josh. Uma ideia fantástica. Ganhei você, ganhei você. Vou ficar com você. Não se preocupe com nada, tudo bem? Ela está aqui. Estávamos conversando e ela teve uma vertigem. Eu me sinto mal desde manhã. Eu estava indo para o médico. Eu sou diabética. Para que hospital vão levá-la? Saint Francis, Saint Francis. Escuta, ainda não sei seu nome. Cheryl. Cheryl. E o seu sobrenome? Meu sobrenome? O quê? Meu sobrenome é... Cheryl, meu nome. Eu saio do trabalho há 6 horas. Vou no hospital ver você, certo? Ei, Stanley, eu posso sair mais cedo? Tem uma garota no hospital. No hospital? Sim. Em geral, as minhas são saudáveis. Vem, mas pode ir, claro. Melhoras para ela. Certo, já estou a caminho. Tudo bem. Um toque de classe, Joshua. Oi, como vai? Olha, uma mulher jovem foi trazida para cá entre 1 e 15 essa tarde. Ela desmaiou na 5ª Avenida com a 57. O nome dela? Ah, o nome é Cheryl. Sabia que tudo no computador começa pelo último nome? Ela tem altura mediana, tem olhos bonitos, é morena, uma coisa assim. Ouvi ela dizer para o pessoal da ambulância que é diabética, se isso ajuda. Dá licença. Desculpe. Não ajudou em nada. Estou aqui desde as 10 horas da manhã e ninguém assim deu entrada. E esse é o único hospital, St. Francis, que existe... Não traria uma moça para cá nunca se ela foi ferida na quinta com a 57. Eu não disse que ela foi ferida, disse que teve uma vertigem. Ah, não me corrija. Ela pode ter sido levada para o hospital Roosevelt. Aqui, pega isso e vai aborrecer eles, hein? Muito obrigado. Desculpa, não dá para ler isso. Vai tentando. E não esqueça suas rosas. São para você. Hoje só entrou uma mulher aqui e ela está beirando os 60. Pode me dizer qual a sua relação com a moça? Sou amigo. Não muito chegado, se não sabe nem o sobrenome dela. Doutor, por que estou amarrada? Não se assuste, não se debata, porque vai gostar daqui. Por que não me deixam dar um telefonema? Não, você vai dar um telefonema para sua colega de apartamento. E vai dizer a ela exatamente o que eu quero que diga. Esse hospital é ilegal. Fazemos coisas aqui que não fariam em nenhum outro hospital. Podemos curar diabetes. Isso é impossível. Tiramos pedaços do pâncreas do porco. Eu aplico sobre eles uma membrana que desenvolvi. Pegamos uma unidade e implantamos no seu corpo. E você nunca mais terá que usar insulina. Pare! Pare! Desculpe, mas... prefiro tocar a pele humana só com luvas cirúrgicas. Vai perturbar os outros. Os outros? Sim, existem muitos outros. Mas prometo que você vai ser operada antes de qualquer outro. Vai ter que esperar um dia ou dois, só isso. Vai me matar, não vai? Oh, sim, eventualmente vou. Mas prometo a você, vai estar em perfeita saúde antes de morrer. Não sou gentil.
quadrinhos? Você faz histórias em quadrinhos? Bom, alguém tem que fazer. Até poucos anos eu ainda adorava os gibis antigos. Principalmente os quadrinhos clássicos. Me levaram à faculdade. Mas os de hoje são muito poluídos. Estranhos. Só dão às crianças meios de ficarem confusas. Os gibis me assustam hoje em dia. Te assusta com facilidade para um tira. Deixa eu dizer uma coisa, que eu não digo a muita gente que vem aqui. Senta aí. Sim, sim. Eu já tive um colapso nervoso. Verdade? Verdade. Após 14 anos na polícia, caiu em cima de mim sem o menor aviso. Bom, eu sei que os policiais vivem sob pressão, com um alto índice de suicídio. Eu disse colapso nervoso. Eu nunca sofri um. Não. Você parece um garotão muito tenso. Tem problemas na carreira? Se eu não completar 11 páginas até sexta-feira, vou ter. Essa é a moça, tenente. Eu conheço ela. Isso. Verônica, do GB Arte. Ela parece a Verônica Duarte. Não, não parece. Verônica tem franjas. Talvez você tenha acordado. Por que eu iria fazer isso? Pensa junto comigo. Temos um detetive na divisão de homicídios. Parece um tremoso. E vai ficar furioso quando eu contar isso a ele. Tenente, acha que vamos conseguir encontrá-la? Senta. Sim, senhor. O que acha que aconteceu exatamente? A ambulância levou a moça. Onde iriam colocá-la? Eu não sei. Talvez a tenham perdido. Perdido? Sim. Podem ter parado no sinal vermelho e ela fugiu. Não é provável, tenente. Me tirou da boca. Ela vai voltar. É coisa de mulher. E elas sempre voltam. Na próxima vez, pergunte qual é o diabo da mulher. Tenente, eu posso desenhar a ambulância? Não vou te impedir. O que você quer? Não esqueça sua consulta ao dentista. Como é que você sabe? Funciona minha agenda de novo? Por que toda vez que tem uma cárie, você sabe antes que eu? Eu não sei do que está falando. O seguro do seu carro está vencendo hoje. Cai fora do meu gabinete! Era para você estar fazendo um desenho. É o que estou fazendo. Como eu disse, ela ainda parece a Verônica para mim. Obrigado. E isso parece a droga numa velha ambulância. O quê? O que fiz de errado? Não foi particularmente convincente. Tá. E não é muito observador. E uma péssima testemunha. É. Por quê? Por que é tão importante para todo mundo me desacreditar? Sempre assedia as garotas na rua? Sei que é uma coisa horrível mesmo. Mas eu tinha que fazer isso. Acho que ela causou boa impressão para você se meter em tantos problemas. Daí. E daí que você parece um pouco mais equilibrado que a maioria dos lunáticos que entram aqui. Ah, muito obrigado. Sempre as ordens. Muitos deles são perseguidos por aliens, mas... Veja, talvez você pense que aliens estivessem dirigindo a ambulância. Oh, sim. Como é que eram as pessoas? Bom, digamos, pessoas de uniforme. Tudo que se vê são os uniformes. Muito obrigada. Sabe, você faz pensar, por que uma mulher bonita e atraente, e até menos que você, quer ser policial? Bom, crescendo na cidade, sentindo-se vítima em potencial, de repente você recebe um distintivo, um revólver e um par de algemas, e aí você não tem nada de vítima nunca. Uhum.
Nunca matou ninguém, é? Não, mas sem esperança. O que significa não posso te dar esse tipo de informação? Que tipo de hospital é esse? Não, esquece. Não, esquece. Não, eu mesmo vou achar, tá? Sim, obrigado por nada. Perdeu alguma coisa, Josh? Ela. Bom, isso é uma perda. Sim, na verdade é muito melhor do que isso. É, tenho certeza que é. Eu posso perguntar uma coisa? Sim. Está sem vontade de trabalhar logo cedo? Para que está? Todo personagem feminino que desenho fica parecido com ela. Olha isso. É, eu percebi isso. De fato, é um fenômeno do qual devemos falar, mas... não aqui. Venha, vamos dar uma volta, Josh. Seus desejos estão ficando todos muito parecidos. E você sabe, Josh, quando te dei o roteiro do Dr. Strong para fazer, esperava que entendesse a dimensão da oportunidade. Eu sei, Stan. Tudo bem, mas não quero que estrague tudo por uma garota. Stan, já deixei você na pior. Noites, feriados, tudo o que precisasse. Eu troquei a minha vida inteira pela história em quadrinhos, certo? Você precisa resolver seus problemas fora do trabalho, certo? Você faz o que tem a fazer e eu faço o que eu tenho a fazer. Ei, você viu essa mulher? Vocês viram essa mulher? Vocês viram essa moça? Vocês viram essa mulher? Conhece ela? Sim, dividimos um apartamento. Aham. Conhece ela? Você quer juntar-se a nós? Por que está mostrando isso em toda a Quinta Avenida? Ah. Deve estar me achando maluco, não está? Eu gostaria da resposta. Tá legal. Ela não volta do trabalho há 2 dias. E você está preocupada? Você parece muito bem informado. Obrigado. Me traz uma pinha colada. Traz a pinha colada. Ela é diabética. Geralmente ela não diz isso às pessoas, principalmente a estranhos. Ela confiou em mim. Por que você não confia? Obrigado. Bem, eu nem devia pensar em beber isso. Sabe, foi uma coincidência que nos tornou amigas, certo? Também sou diabética. É uma chatice. Um dia eu abri a geladeira do escritório e lá estava a insulina dela junto à minha. Alguém poderia ter acesso à insulina e acrescentar alguma coisa. Quem cometeria uma estupidez dessas? Não sei. Alguém que quisesse ela doente para ter a desculpa de chamar uma ambulância. Olha aqui, não tente me assustar. Não quero te assustar. Provavelmente ela está em casa. É, provavelmente está. Não, ela está. Eu já tenho um telefone bem ali. Por que não liga para ela? Ah, eu vou ligar, ótimo. Aí uma ficha. Ah, eu acho que vai precisar dela mais do que eu. Sou eu. Desculpe trazer problemas para você, mas estou encrencada. Preciso te ver depois das 8h30 no estábulo Carrie Age, onde trabalho nos fins de semana. Não chame a polícia ou as coisas pioram para mim. Era ela. Era ela, não era? Fale. Não. Tinha um recado dela, não tinha? Por que eu vou fazer tudo sozinha? Se quiser vir comigo, ótimo. Só nós dois, sem os tiras, tá? Certo, sem os tiras. Onde está me levando? Bem, aqui estamos. Aqui onde? Ela trabalha aí nos fins de semana. É um bom extra. Está me parecendo uma viagem a Marte ou a Júpiter, até mesmo saber qual é o sobrenome dela. Olha, por que não espera aqui? Se ela quiser te ver, eu aceno. Certo. Tem alguém aí? Fecharam mais cedo? Shelley! Estou aqui! O que é você daí? Thank you.
acalme-se. Como é seu nome? Joshua, Joshua. Ah, escuta, Joshua. As gangues do bairro assaltam esse estábulo 3 ou 4 vezes por mês e soltam os cavalos. E é difícil juntar todos. Escuta aqui, não foram os garotos que desmancharam aquela porta? É mesmo? Maldita. Quem acha que desmanchou, então? Guarda, uma mulher foi raptada essa noite. Uma mulher raptada? Não, não, eu não disse isso. Você pode contactar o tenente Spencer no 33º distrito. Conte o que aconteceu. Fale da ambulância do Joshua, entendeu bem? O quê? Esquece. Eu ligo depois. Tudo bem. Vamos, vai, Spencer, me liga. Disca meu número, eu respondo. Retorne a ligação. É fácil. Faz seu trabalho, Spencer. Vamos. Liga. Vamos te achar, querida. Vamos. Se eu for vomitar. Ah, não. Ei, você me chamou uma vez pra jantar fora. Nunca me chamou de novo. E agora quer vomitar no meu apartamento? Ah, mas não vai mesmo, cara. Não vai, não. Tá, tá. Tá bom, cara. Escuta aqui, você tem que ir pra um hospital. Não, não, não. O que é você? Não, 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 não faça isso. Você pode morrer, cara. Por Deus, por favor, não chame. Ai, meu Deus. O que está acontecendo aqui? O que é que está acontecendo? Não, vem cá, vem cá. Vem aqui. Não chame ninguém. Ei, ei, me tira daqui, me tira. Por favor. Ai, me tira daqui. Eu preciso sair daqui. Segure em mim. Você está com sorte, já tem um ambulante esperando. Meu Deus, isso é uma convulsão. Não deixe ele engolir a língua. Tire as mãos de mim, tire as mãos, vamos. Calma, calma. Me solta. Tire as mãos de cima de mim. Calma, Nick, calma. Eu não vou. Tudo bem, tudo bem. Não, não. Me solta. O que vocês estão pensando? Tire as mãos de mim. Eu estou aqui para te ajudar. Cuidado para não machucar. Segure bem. Me solta, me solta. Me solta. Eu não aguento mais. Por favor. Onde vocês pensam que... Não, por favor. Não. Não, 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 não faço. Onde vai? É, parece que o colapso que eu prendi não demorou muito a acontecer. Você dá cobertura pra eles, por isso está aqui. Eu sabia, você tem que estar envolvido nisso. Eu sabia, tinha que ser você, não é? Perfeitamente, estamos todos nisso. É uma conspiração. A equipe inteira do hospital e o departamento de polícia de Nova York, todos queremos você. Eu duvido, isso aqui é um hospital, certo? Certo. E você é um enfermeiro de verdade. Você é uma enfermeira e você é um tira. Eu inventei tudo. Certo? Certo, tenente. Tenente, os dois capangas eram os mesmos. Tudo você bem? Foi recolhido pela certo. Unidade de emergência 53 não, e não, trazido não, ao Hospital Geral Chances. Esteve inconsciente nas últimas 3 horas e meia. Agora sente-se, senão vai cair. Eu lembro. Quebrei coisas, não? Não esquenta com isso. Vai para a sua... Certo.
Espero que tenha plano de saúde. Claro, vários do meu trabalho. De onde eu trabalhava? Tomara que cubram psiquiatria. Porque vai ficar desempregado muito tempo. Tenente, tá bom, tá bom. Estava tudo errado sobre o hospital. Ótimo, mas estou certo sobre os dois capangas. Eram os mesmos caras. Os mesmos caras? Eram. É o que está afirmando. Exatamente. Vocês dois, entrem. Certo, Valentão? São os dois homens? Eu não sei, tenente. Pensei que fossem os mesmos caras. Os pontapés não importam, mas vomitar dentro da nossa ambulância, quem acha que vai limpar aquilo? Olha, cara, eu sinto muito. Esquece. Desejo melhoras. Obrigado. Gente fina. Fizemos uma lavagem estomacal, mas não tinha sobrado muito. Escuta, sei que fui envenenado, tá? Talvez tenha se envenenado para chamar a atenção. Falei com aquela aeromoça do seu prédio. Pat? Ela disse que você é solitário. Isso, que não sai nunca, sem muitos amigos. Ela não diria uma coisa dessas, tenente. Muita gente acha você esquisito, Joshua. O mínimo que nos disseram... Moço estranhíssimo. Nada normal. O que lhe parece? Por que motivos estranhos tem sempre que ficar no meu andar? Tudo bem, ótimo. Não acreditam em mim. Certo. Eu quero ir para casa. Não seria seguro. Alguém está tentando matá-lo. Ou você está tentando fazer isso. Tem que ficar em observação. Lembra daquele tarado que você trouxe ferido no mês passado? Joshua é igual. Por que não o leva para Bellevue essa noite? Tire ele daqui. Ela acertou, Joshua. Fez alguma coisa para aquela garota em pessoa? É um dos psicopatas que matam garotas e depois vão à polícia contar histórias. Ah, sim, claro. Eu matei a Cheryl e a colega dela, claro. E sabe o que mais, tenente? Não existe nenhuma ambulância. Hein? Cuida dele. Claro, agora ele é todo meu. Ótimo. Delicadeza. Sabia que você é muito atraente? Escute, senhor, espero que não cause nenhum problema. Do contrário, vou lhe aplicar uma injeção que o fará dormir por 24 horas e vai acordar com a pior enxaqueca da sua vida. Oh, Deus, fora esse pesadelo. Já me chamaram disso antes. Hoje só estou desejando uma noite pacífica. Portanto, se precisar de alguma coisa, não me deixe saber. Vai pensar que morri. Que charmosa. Ei, também estão querendo me matar. Quem? Quem? Os médicos sádicos e essa horrível enfermeira Feinstein. Eis quem? Se não sair logo desse hospital, serei um pato morto. Há 9 anos e meio que não ia ao médico. Estava perfeito. Aí deixei que eles me pegassem. E a cada dia estou pior. Por que está aqui? Quem vai saber? Eles dizem coração, eu digo indigestão. Droga de peixe vermelho à francesa. Quem falou em servir aquilo para um não francês? Ei, mas enquanto eu estiver de licença, os médicos sádicos não vão me deixar sair. Acho que acordamos você, não é? Está brincando? Adorei cada minuto daquilo. Moço, eu sou mesmo de sorte. A melhor companhia. De que forma definiria a melhor companhia, hein? Um maníaco homicida no mesmo quarto que eu? Reportagem sensacional. Uma abordagem que nem a Associated Press usaria. Tantos pirados na cidade e eu sou especial. Sim, principalmente se matou mesmo aquela garota, como o policial sugeriu. Lamento desapontá-lo. Posso? À vontade. Devia ajudar na minha cura. Basta confessar. Ajudar na sua cura? Sim. Conte-me os medonhos detalhezinhos de onde partes do corpo estão enterradas. Ou seja, eu sou um cara legal. Podia fazer a matéria. Para mim vai significar muito. Pode acreditar, garoto. Nessa idade, querem mais é ver a sua caveira.
Os repórteres tratados por esses médicos sádicos não voltam a se dar bem com o editor do New York Post, que já me colocou na obituários, esperando que logo eu escreva o meu próprio. Está me dizendo que você é repórter policial? O melhor. Eu podia te dar uma manchete, mas eles não publicariam. Experimente, tente. Certo. Uma ambulância que recolhe nova-iorquinos. Nunca mais se sabe nada a respeito deles. Um veículo de caridade, na verdade, uma máquina de matar. Prefiro a do esquartejador homicida, muito melhor. Essa vende jornais sempre. Escuta, por que não ficamos nela? Certo. Dane-se e saia da minha cama. Dane-se? Ele diz dane-se para um avô. Eu não disse que não quero ouvir. Eu disse, prefiro uma história de uma primeira pessoa, como... Ah, eu matei top models em New York. Matéria de primeira página. Mas, ei, quem sou eu para ter um furo? Qual o seu nome, afinal? Elias. Elias Zacarias. Elias Zacarias. É, um nome comprido, mas ele impressiona depois da manchete. Aposto. O que está fazendo fora da cama? Meu clone da Jenny Fonda. Quantos pacientes já matou hoje, enfermeira Feinstein? Você nunca vai saber. Fez xixi? Tenho 73 anos. Comigo é fácil. Vá já para a cama. Tá, mas você fica aí. O que está fazendo? Vai precisar disso para dormir. Seu companheiro fala demais. Pior do que isso, eu ronco. Folga agora. São todos seus. Oi. Eu tenho uma ordem judicial para levar um de seus pacientes até o bloco da Belleville. Por que demorou tanto? Os seus papéis? Ah, o supervisor da noite está com eles no andar principal. Você é bonita demais para aguentar essa gente doente. Gosto de ser útil. Meus pacientes me adoram. Claro. Ainda devem estar de folga. Todos da administração tiram folga quando estou aqui com os pacientes. Preciso de um café. Quer um? Ah, eu gostaria. É, detesto hospitais. Penso que vou pegar alguma doença. Eu gosto das suas joias. Isso é uma identificação clínica. Eu sei, já vi dessas antes. Você parece bastante saudável. Não. Estou acordado, mas estou roncando. Não sou eu. Oh, Deus. É ele. Ei. Ei, o que está acontecendo? Nós vamos levá-lo para outro quarto. Para quê? O que há de errado nesse quarto? Que droga está acontecendo aqui? Ei! Espera aí! Ei, esperem! O que está acontecendo aqui? O que está acontecendo aqui, hein? Ei!
Ei, o que estão fazendo aqui? Estão falando com você? Quieto, amigo, não sabe que isso é um hospital. Não diga que é um hospital. Do que está falando? O que há com você? Não! Eu fiz isso. Me processe, eu senti o cheiro da fumaça. Todo mundo fora! Fogo! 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 Deixe ele! Fogo! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, quem precisa dela, afinal? Tudo bem, tudo bem. Ei, espera aí, o que está vendo? Desculpe, não poder recolocar você na cama. Eu tenho uma hérnia já faz 20 anos. Por que estão me empurrando por aí nessa mata? Tentaram levar você. Tentaram me levar? Queriam operar minha hérnia, eu mandei todos para o inferno. Eu posso viver com ela e vivo sem cirurgia. Eu fiquei... faz sentido. Mas quem tem... Eles estão chegando para a cama, vai. Viva a enfermeira Feinstein, ela não está no posto. Ei, você acordou a gente para quê? Está acordando a gente para quê? É, não consegue achar sua própria equipe? Ela não deixaria o posto, não ela. Talvez tenha deixado para saber do fogo. Não existe fogo. Vocês saíram desse quarto, por quê? A identificação está no braço dele. Ei, talvez ele tenha tirado enquanto dormia. Ele se tornou a minha responsabilidade de repente. Você se coloca um maníaco homicida no meu quarto e sou eu quem vou cuidar dele? Se pensa que vai ter uma nova bula, está louco. Uau! E se pensa que sou bom nisso, espere amanhã para ver o quanto eu sou com uma dedeira. Aposto que seu toque é delicado. Agora cale-se e voltem a dormir ou coloque um travesseiro na sua cara e outro na sua, hein? Ah, muito obrigado. Ei, não acho que vai encontrar a fantástica enfermeira Feinstein. No momento, ela deve estar fora transando com outro interno. Ela não sairia do prédio sem a insulina. Espera um pouco, espera. Você disse insulina? Não é da sua conta, mas ela é diabética. Os enfermeiros me dão nojo. Elias, vieram buscá-la porque é diabética. Talvez a tenham levado porque ela seria uma boa testemunha. É possível. Só os impossíveis como você e eu, eles deixam para trás. Elias, devo estar drogado. Começo a gostar de você. Não, obrigado. O que me faltava? A declaração de um yuppie. Muito obrigado. É claro, gosta de mim. Eu salvei sua vida. Fez um ponto. É. E talvez salve de novo. Como? O turno desse andar termina às 4 horas. Daí? Você e eu vamos passar para o outro bloco do prédio. E aí sair desse necrotério para sempre. E como é que eu faço com as roupas? Roupas? É. Tá bom, não é problema. Vou às compras. As compras? Sim, o cara da recepção vestiu um belo terno. Acho que era 38 grande. Ele seria perfeito para você. É o meu tamanho. Pobre mulher. Pai, a gente já sabia. Ela descansou. Ah, tudo bem. Por que partiu calma, antes pai, de mim? Por que? Ah, não, isso não. Vamos, não fique preocupado. Ela cozinhou pra vir, amor pra aconteceu, mim. Ela fazia papai. Amor comigo. Devia ter casado com ela. Vamos, calma. Isso. Por aqui. Já basta. Vamos, devíamos ter avisado não, alguém sobre a enfermeira. Amanhã nos jornais eu conto pra cidade inteira o que aconteceu. Chofer, leva-nos ao New York Post. Rua Sul, junto ao rio. Afinal, os computadores do jornal vão servir para alguma coisa. Como assim? Vão nos dizer exatamente quantos diabéticos faltam na área metropolitana. Gênio, seu editor vai publicar a reportagem ou não? Ora, vamos. Não tem mais fé em mim? Não fui legal com você, por acaso? Certo. Aqui, guarde o troco. Ah, eles fecham às 9 horas. Muitos vamos por aqui. Venha, pela entrada dos funcionários. Ei, Elias. Fala. É ela. Ambulância. O que está fazendo aqui? O que pode estar fazendo aqui? Talvez esperando por nós. Esperando por nós e eu esperando por eles. É a minha reportagem. Eu vou conseguir agora mesmo. Elias, calma. Vamos lá, ajude, tá bom? Vamos. Elias. Venha, vamos lá. É a minha reportagem. Toma cuidado porque tem 2 gorilas de branco que devem estar por aqui. Vamos checar.
checar. Não tem ninguém lá dentro? É, não tem ninguém aqui. Mas devem estar muito por aí. Perto, talvez. Ouça, acha que poderia chamar aquele tenente detetive, o Palhaca, amigo seu, para vir até aqui? É, provavelmente não. Tem uma cabine telefônica na esquina. É. Então pula até lá, eu fico aqui. Vou fotografar essa coisa. Não, Elias, estamos juntos nisso, certo? É, eu trouxe a câmera comigo. É, essa velharia ainda funciona? Está brincando? É uma das grandes câmeras da história jornalística. Ah, legal. Ei, cai fora do quadro. Ah, não quero você, eu quero uma ambulância. É. Que diabos foi isso? Bem, vamos lá. Cheguei a fotografar Louis Lepke Burkholder torrando na cadeira elétrica com essa câmera. Que diabo aconteceu aqui? Eu estou sem ficha. Tem uma aí? É, espera aí. Essa reportagem vai me sair, cara. É, vai. Está com o número? É, eu liguei para ele 25 vezes, certo? Judson 28553. Ótimo, está chamando, está chamando. Alô, eu preciso falar com o tenente Spencer. Isso, ele está me procurando. Meu nome é Joshua Baker. Certo. Isso, vão procurar ele, estão procurando. Ótimo. Alô? Alô, Spencer? Onde está? A ligação está péssima, onde está? Passaram você para o meu carro. Estou à sua procura. Não devia ter fugido daquele hospital. Ah, agora sou importante para você, certo, certo. Agora sou importante para ele. Quem é importante? Certo. Quem? Temos uma enfermeira desaparecida. Cadê você? O quê? Você está sumindo. Tem muita estática. Oh, é, está funcionando. Está difícil de entender. Alô? Ei, quanto tempo você demora até o New York Post, hein? Estou na Avenida Eastside. Eu chego aí em 6 minutos. Não saia daí. Para lugar nenhum. Sim, a ambulância está aqui. Peça reforços, muitos reforços. Não preciso de reforços para te pegar. Spencer, não estou falando de mim, entendeu? Oh, Cristo, eu falei demais. Que felizados. Estávamos bem aqui procurando você. É, nós estamos procurando a enfermeira. Ora, vejo que trocaram de uniforme quando saíram do hospital. Seu companheiro deve estar em algum lugar por aqui. Hã? Onde está ele? Está me gozando. Desde quando eu facilito as coisas para vocês, caras? Vamos, me dá essa câmera. A câmera? Bom, ei, vocês não querem fotos? Não vamos ter fotos. Quem olha para fotos de assassinos sequestradores? É, a garantia já acabou de qualquer forma. É uma sucata agora. Ei, velho, onde vai? Olha, nadava nesse rio quando era garoto. Ei, estão querendo vir comigo? Vamos lá, vamos. Vamos todo mundo. Vamos dar um mergulho. É. Sou seu. Uma vez na vida, faça o que outra pessoa sugeriu, certo? Não venha sozinho. Escuta, filho. Não tente ensinar meu trabalho. Não. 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 Cadê você? Elias. Não. Elias. Seu grande safado. Thank you.
para cá. Temos um paciente com ataque cardíaco. Eu quero vê-lo. Abra a porta. Prazer em vê-lo. Pode ser a nossa escolta policial até o hospital. Prazer também. Venha aqui fora onde eu possa vê-lo. Isso. Muito bem. Agora puxem a marca. Isso pode custar a vida desse homem. A droga de uma velha ambulância. Com calma. Coloquem suas mãos onde eu possa ver. Em cima do veículo. Senhor? Eu sou da polícia. Senhor? Sim. Policial Malloy. O que você quer? Abra a porta, Joss. O que está fazendo aqui? Você deixou dúzias de recados para o Tenente Spencer. E daí? E daí que eu estou retornando os recados. Mesmo? É. Ele está sabendo disso? Ele telefonou, está gripado. Certo. Então eu fui ao apartamento dele. Sim. Ele vive sozinho, eu fiquei preocupada com ele. Sim. Não tinha ninguém em casa. Certo. Então voltei ao distrito e conferi os recados. Saí com uma garota assim numa época. Ela abria minha correspondência. Um dos recados dizia: por que não apareceu esta noite? Isso significa o quê? Significa que ele continua me achando um tremendo maluco. O que você acha? Esse material aí é seu. Não é mesmo? Seu trabalho. Agora, tirando o aspecto artístico, como soube que é meu trabalho? Hã? É meio distante. Distante do quê? Meio distorcido. Distorcido, é? É. Você faz os textos também? Nenhum texto. Só quadrinhos. Tem uma coisa para você. Certo. Olha só isso. Numa câmera pré-histórica. Tantarantan. A ambulância de novo. Ambulância de novo. É, mas não dá para ver o número da placa. Foi tirada por um homem velho com uma câmera velha. O que queria? Quem era o velho? Senhor Elias. Quem é o senhor Elias? É um amigo meu. Estava tentando me ajudar. Outra pessoa desaparecida. Como sabia disso? Todos que conhecem você desaparecem. Infelizmente. Até o Spencer. Te conto, o Spencer me ignorou. Talvez não. Então denuncie. O que está esperando? Não, eu não posso fazer isso. Por que não? Ele tem sofrido brancos. Brancos? Daria problemas para ele.
Por que telefona para o Spencer todo o tempo? Eu telefonei para o Spencer para dizer que Cheryl, a colega dela, a enfermeira, são todas diabéticas. E o que isso tem a ver com ambulâncias? Escuta, qualquer um pode comprar uma ambulância usada, dar um trato, colocar alguns gorilas de roupa branca e cruzar pela cidade recolhendo o quê? Diabéticos. Hã? Entendeu? Sim? Cadê o telefone? Fica ali. Sabe agora que isso é sério, não sabe? Sim. Sabe. Disque 9 para a linha. Espere o sinal e disque o número. Obrigada. Vamos começar checando essa ambulância. Uhum. Assim, aqui é do gabinete do tenente Spencer, no 33º distrito. Precisamos checar o registro de uma ambulância modelo 65A75. É um Cadillac vermelho com tarjas brancas. Isso. Deve estar repintada, está sendo usada em possíveis homicídios. Ei, obrigado pela ajuda. Obrigada é pouco. Por quê? Posso te comprar um presente? Isso seria me vender. É? Obrigado mesmo. Não faça isso de novo. Por quê? Você está beijando a Cher. Feche os olhos e estará beijando a Cher. Isso é injusto. O que faz você desconfiar tanto de todo mundo, hein? Meu treinamento policial. Por isso fique longe. Oh, sim, está certo. Você ainda quer matar alguém? Você, eu só posso ferir. Obrigado. Por falar nisso, onde guarda o revólver, hein? Sim. Espere, eu tenho que anotar isso. Bem. Tô. O resto de 5-5. Sim. Tem trabalho pela frente. O que está acontecendo? Ah, não é possível. A gente vem até aqui nessa espelunca e acontece isso. Não dá para acreditar. Nossa. Ei, me dá isso aqui. Pegue. $5. Um por minuto. Preciso de 5 minutos. Terceiro distrito. Alô, beleza? Estou no quarto ferro verme. E parece que eles compraram alguns dos acessórios aqui. Olha, descolei até um recibo. Vendido a J.R. Rothstein, Rua Tompkins, 32, Manhattan. Certamente um endereço falso, mas eu vou checar isso. E não me chame de beleza, eu detesto isso. A propósito, o tenente Spencer ainda não apareceu. O chefe dos detetives acha que ele tentou o suicídio de novo. O quê? O suicídio de novo? Sim, os policiais ficam muito deprimidos com caras como você. Certo, te encontro no distrito em uma hora. Não vou perder um detalhe dessa maldita retratação. É seu dia de sorte, Joshua. Meu Deus do céu, a hora errada para ser assaltado. Vocês querem usar o telefone? Eu caio fora logo que chamaram um táxi. Táxi? Com medo de pegar o metrô? Eu tenho documentos a entregar. E você acha que é seguro? Parece que esteve numa briga, pô. Eu fui atropelado. É? E vai ser o atropelamento pior dessa vez. Vocês querem minhas fichas? Então peguem! Segura! Esse carro!
Queria saber da ambulância? Agora vai saber. Ei, pessoal, como vão? Há quanto tempo? Onde andaram? Ora essa, amigos. Eu soltei grana quando me apertaram, mas foi uma luta muito justa. Desculpe eu ter lutado daquele jeito, certo? Mas esses caras vão me matar. Vocês vão matar ele? Se manda, cretino. Ei, pessoal, sabem o que tem nessa ambulância? Drogas. Eles têm morfina, têm heroína e caixas de agulhas esterilizadas. Vocês nunca mais terão que usar a mesma agulha. Vai por mim. A gente podia dar uma olhada. Cai fora. Ei, é o seu pedaço, cara. Vai deixar ele falar com você desse jeito? Esse grande estúpido. Quebra ele, cara. Quem é você? Um fresco? Ei. A gente pode dar uma olhada lá dentro. Isso. Isso. Vamos dar uma sacada. Vai, acerta ele. Assim, dá um troco. Isso. Vão nessa. Não parem. Seus idiotas. Vai. Acaba com ele. Assim. Vamos. Todo mundo brigando. Eu quero ver. Assim. Isso. Vai. Vai nessa. Arrebenta. Vamos. Vai. Agora! Vocês, seus maricões, frescalhões, lutam feito aeroflotas! Inferno! Eu podia acabar com vocês! D'água. Ei, ei, cadê o telefone? Como? O que você está fazendo aqui? É preciso. Ei, não pode entrar aqui. Isso é propriedade pública. Tem que sair agora. Vai, vai me complicar. Para mim. Ei, é isso. Sai daqui. Chame a polícia. Ei, ei, ei. O que estão fazendo aqui? Isso é propriedade pública. Ei. Thank you.
volte para a ambulância. Te peguei. Vem cá. Onde estou? Que lugar. Detetive McCloskey, calma, certo? Há uma hora pegamos o cara que cometeu esse homicídio com uma faca na mão. São eles. É um cubano enorme. Calma, por favor, isso, fique bem, calmo. A polícia está aí. Escuta, você vai me ajudar e vai reconhecê-lo. Você ouviu, não? Homem. Dá pra reconhecê-lo? Não, estão lá. Vai ser minha testemunha, certo? Ninguém vai machucá-lo mais. O que acha disso? Vai ser tratado. Pode esquecer. Pode esquecer. Ei! O que estão fazendo aí embaixo? O problema é aqui. Dêem a volta. Não. Nós estamos aqui. Eles estão lá. Calma, calma. Tem que prender eles. Eles estão lá, ali. Olha. Nós já o prendemos. Droga. Ei, McCloskey, eu não sei nada sobre a mulher morta no parque, falou? Eu estava tentando fugir deles. Eles? Eles quem? Alguém ligou para o gabinete do tenente Spencer. Por que você está sempre me fazendo isso? Eu fiz isso. Spencer está ele dentro de casa, está... certo? Certo. Está desaparecido. Sabe, Joss, eu não acho que o Spencer seja maluco. Ele não tentou se matar. Ei, quem falou alguma coisa dele estar morto? Olá, policial. O que houve com você? Essa moça pode explicar tudo. Policial Malloy, 33º distrito. Dá licença, Malloy, estou no interrogatório. Sim, eu conheço Ei, o senhor. Ei, Sandy, eu estive na ambulância. Espere. Eles me pegaram, mas eu desapareci. Espere, aqui está a ambulância. O que ele desenhou? É essa, isso é meu, eu desenhei. E a fotografia? Eu perdi. Escuta, o que tem a ambulância a ver com o cadáver que encontramos no parque? Nada a ver, seu estúpido, fique fora disso. Vamos ver isso depois. Ei, Sandy, eu sei que o nome de um dos sequestradores é Vini ou Vini. Eu posso falar com ele? Como é que descobriu esse nome? Eu derrubei uma sacola na ambulância. Algumas coisas caíram e lá estava... Jossi. Sim. Devagar. Tá, lá estava uma jaqueta azul escuro com botões dourados e um monograma no bolso esquerdo. Isso estava acima do bolso esquerdo e dizia... V-I-N-T. Você é muito chegada nesse cara, não é? E o que quer dizer isso? Que eu tenho uma potencial testemunha de assassinato aqui. E você se intrometeu. Daí, se não desaparecer, vou ter que visitar seu capitão e ver se ele está sabendo disso. Olha esses dados do computador. 11 diabéticos, todos desaparecidos nas duas últimas semanas. Olha isso. Eu sei, eu sei. Agora eu sei onde vi a sua cara antes. Tremoso. Você é igualzinho a um Tremoso. Cale a boca, cretino. Ei, McCloskey, faz alguma coisa. Eu escuto essa conversa de Tremoso desde a escola. Não aguento mais. Por isso, se não quiser seus dentes, garganta abaixo... Calma aí, vocês dois. Ele começou. Esse caso não é meu. Com que autoridade você entra no assunto aqui? Eu fico com ele um minuto e depois ele é seu, tá ligado? Ele já é meu. Vai nessa, mas seja rápido. Obrigada. Dá licença. Dá licença. Você disse V-I-N-T? Foi tudo o que eu pude ver. Mas, Sandy, eu sei que era só parte do nome. Tá bom, eu vou checar nos negócios de carros usados. Compras e trocas de registros. Fácil. Temos notícias do Spencer? Não, eu estou muito preocupada. Sandy, não faça nada. Acabou. Só. Fora. Tá bom, estamos checando. O que vai fazer com ele? Vou levá-lo para identificação. Acho que ele viu o cubano que cometeu o crime. E sei que ele vai admitir isso. Você vai procurar ambulâncias. Obrigada pela colaboração.
Ei, Sandy, obrigado. E tome cuidado. Agora, vamos começar do início. O que estava fazendo no parque? Me dá 2 minutos com esse palhaço. Ei, McCloskey, eu admito, sou mau fisionomista, mas esse cara é bem parecido com um tremoço. Hã? Ah. É? Eu... São azuis. Sua recuperação é impressionante. Eu vou ficar bom. Vou sair dessa e escrever a história inteira. Sabe o que eu vou dizer sobre você, doutor? Que você é um tremendo maluco. Eu não estou sozinho na loucura. Eu distribuo pacientes para dezenas de institutos particulares de pesquisa por toda a costa leste. Está vendendo? Quer dizer que isso tudo é para fazer dinheiro? Sim, claro que é. As experiências com animais de laboratório muitas vezes são inconclusivas. E cedo ou tarde chegamos às cobaias humanas. Os que sobrevivem à minha cirurgia de implante são vendidos para testes posteriores. Até que morro, certo? E para que está me mantendo vivo? Não sou diabético. Sei que não é diabético, mas é material de troca. O garotão gosta de você. Todos gostam de mim. Talvez possamos convencê-lo a dizer à polícia que inventou tudo e que foi ideia para uma história em quadrinhos. Está dizendo que tem medo dele. Nunca mais faça isso. Moço, não vou precisar de uma segunda opinião, acredite. Estou muito curioso em saber até onde um velho como você tolera a dor sem morrer. Você é louco, não é? Você sabe disso. O que você vai fazer aí? Continue falando. Ei, escuta, seu lunático. Espere alguns segundos antes disso chegar ao sistema nervoso. Sim. Vocês todos, doutores, estão mortos no campo de golf. O público só está salvo quando vocês estão fora da sala de operação jogando golfe. São azuis. Bem-vindos à casa, por aqui, muito bem. A casa está honrada com a sua preferência.
McCluskey, quem fala? Oi, McCluskey, aqui é policial Malloy. Oh, é você de novo? Que música infernal é essa? Eu estou na rua Berwick, no Vintage Club. Vamos ter problemas. Oh, não seja dramática agora, policial. Claro. Estou ouvindo bem. Ei, Baker. Você deve ser especial para as garotas. Ah, sim. Sandy foi até a rua Verig e encontrou sua ambulância. Ah, deixa eu falar com ela. Lamento. Desligou. McCluskey? Troca. Sim? O que há com você? Se ela encontrou a ambulância, está encrencada. Podemos ir para a identificação? Espera, um minuto. Amigos, tenho uma queixa. A identificação é desperdício de tempo para a polícia. Querem mesmo saber o que eu sei? Eu vou falar. Já era tempo. Certo. Quem esfaqueou aquela mulher no Central Park não foi o suspeito cubano. Vocês erraram. Foram dois caras. Estavam de branco e fugiram numa ambulância. Eu vi os dois caras. Não está enrolando a gente, está? McCluskey, eles tentaram me matar. Eu estava apavorado. Mas agora, a polícia de Nova York está do meu lado. Não tenho medo de nada. Posso identificar os dois caras e a ambulância. Por que não disse tudo isso antes? Estava para dizer quando esse senhor acertou minha cabeça, o que me obrigou a uma atitude de incontinência civil. Eu me desculpo formalmente, até escrevo isso para você, tá? Rua Verg 22. Isso que eu ia dizer, Rua Verg 22, tudo bem. Mais um cliente do noturno de Nova York. Meu nome é Tim Grant, ou Birdman. Essa noite vamos estar aqui até às 7. E temos uma convidada especialíssima com a gente. Cynthia, de Chicago. Para ela, uma salva de palmas. Fiquem aí, à meia-noite, o concurso de biquíni. Prêmio da distribuição. Vamos voar! Oi, gata. Tem o que você precisa bem aqui. Que tal o meu apartamento? Essa gata está comigo, cara. Acho que ela vai topar comigo. Eu falei que essa gata está comigo. Faça um bom proveito. Muito obrigada. Você merece. Vem, vamos dançar. Ah, não, obrigada. Ah, vamos, só essa música. Tá bom, mas eu estou esperando alguém. Ele vai ficar com ciúmes. O que é que é? Alguma coisa errada? Sim, eu estou com alguns problemas. Certo. Mas que tipo de problema? Talvez eu possa ajudar. Talvez não possa. Você dança bem? É, eu fiz umas aulas. Onde estamos indo? Pra cima. Eu só quero te conhecer melhor. E lá em cima? É, tem salões VIP, privacidade, você sabe. Ah, não, obrigada. Ah, lá está ele. Ele não está lá, não chegou. Droga! Tudo bem, moça, vá com calma. Não permitimos clientes aqui. Eu não sou cliente. Ah, não está gostando das músicas? Ligue o microfone. Eu sou da polícia e preciso de ajuda. Eu não estou brincando. Ele está bem. Calado. Está bem, está bem. Pra cá. Droga!
Abra fogo! O que aconteceu para começar essa confusão? Alguém deu alguns tiros. Quem? Eu. Conseguiu matar alguém? Não. Não foi inteligente disparar um revólver num clube lotado. Dê adeus a seu destino. Mas me obrigaram a ir lá para cima, neste elevador. Vamos. A área, os túneis, as pontes, tudo. Certo, você não quer saber? Nós queremos... Temos que ir lá para cima pela Sherry. Vamos. Eles se machucaram? Não. Polícia, saiam para onde possamos vê-los. Ah, socorro! Encontrou ela? Socorro! Não, ainda não. Tudo bem, calma. O que eu posso fazer? Calma, acabou. Bennett, aqui é o Tenente McCloskey. Isso, estou na rua Ferry 22, segundo andar. Tem um monte de gente ligado a garrafas de sangue e coisas como essa. Preciso de médicos aqui. Tudo bem? Bom trabalho, Malloy. Escuta, vou precisar do mini-ônibus. Cheryl? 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 Focalize os olhos. Pode me ver? Certo. Apenas ouça minha voz. Você me reconhece? Sim. Fiquei procurando você pela cidade inteira. Eu trouxe a polícia. Agora vamos para casa. Eles vão me vender como animal. Não vão mais te vender. Ninguém vai te machucar. Iam implantar alguma coisa no meu fígado. E se meu corpo rejeitasse, eu ia morrer. Todos eram médicos? Não sei. Muitos deles pareciam vendedores. Não vai deixar que continuem com isso, vai? Agora estão acabados. Obrigada. Como disse que é o seu nome? Joshua. Joshua Baker. Não lembra de mim, lembra? Claro. Claro que sim. Você andou mesmo me procurando. Por Nova York inteira. Quase que mataram algumas vezes. Por quê? Bom, é que eu enfiei na cabeça que precisava salvar você. Você faz um favor para mim. Peça qualquer coisa. Poderia ligar pro Robbie e contar o que aconteceu? Robbie? Meu namorado. A gente não estava muito bem, mas quando vim pra cá, tive tempo pra pensar. Ligar pro Robbie. Robbie, meu namorado. É evidente. Claro. Obrigada. O sobrenome dele? Powers. Você vai ligar? Claro. Vou sim. Escute, eu
Não consigo lembrar o número, mas está na lista, ouviu? Robin Powers, Leste 74. Agora trate de fechar os olhos e relaxar. Nós vamos ligar para o Robin. Obrigada. Tudo bem com você? Bem. Quer um telefone para ligar para o Robin? Não preciso de telefone. Ei, Robin Powers! Sua namorada quer ver você! Ou seja, dane-se ele. Preciso dormir. Se importa se eu ligar para o Robin? À vontade. Tá legal. Eu posso matá-la sem fazer um ruído. Vocês dois vão comigo até lá fora agora. Entendeu? Pensei que você fosse uma policial. Droga! Não, é xixi. Funciona. Isso foi sujeira. Ei! Ei! Elias! Ei, ótimo! Que bom ver você. Ei, corte o romance. Ei, sem papo com o repórter, certo? Nenhum. Elias, a exclusiva é minha. A exclusiva? Pode significar o prêmio Pulitzer. É seu. Oi, senhor Zacarias. Eu sou Sandy. Oh, o senhor está Elias. Bem? Sim, estou bem. Eu nunca estive melhor. Me leve a uma máquina de escrever agora. Depois que descansar. Nada disso. Primeiro eu escrevo, depois descanso. E aí, se eu morrer no descanso, como é que fica? Ei, McCloskey! Estou armado, sou perigoso. Escuta. Ô, pessoal, esse aqui não é tira, não, hein? Quem fez isso? Eu. Com quem? Com isso. Mas onde é que eu já vi essa cara? This is going in style. Well, you deserve it. Que tal um drink? Elias. A Elias Zacarias. A Elias. Elias. Sandy, vou ser honesto com você. Estou muito assustado. Por quê? Bom, por ir para o meu apartamento e passar a noite sozinho. É estranho. Eu posso montar guarda na sua porta. Ficaria melhor assim? Sim, seria bom. Ótimo. Mas e se... E eu falei, e se alguém, veja, entrar pela minha janela? Você não vai saber que alguém entrou. Eu posso ficar junto à sua cama. Uhum. Gosto disso. Mas... E se alguém estiver do outro lado da cama, ou debaixo da cama, ou mesmo entre os lençóis? Acha que poderia chegar mais perto? Eu poderia estar entre os lençóis com você. Viu? Aquela janela no meio do edifício, espichada para fora? Eu vi. Viu? É o meu apartamento. Obrigada. De nada. Oh. Você primeiro. Ei, obrigado pela corrida. Até logo. Bom sujeito. Que dia. Ai, que dia. Que foi? Você não vai acreditar nisso. No quê? Eu perdi as chaves. Eu acredito. É. Devo ter perdido quando aqueles moleques me trucidaram no ferro velho. Sandy! Thank you.
inferno. Vamos lá, seu canalha! Você me quer? Vem me pegar! Estou bem aqui! Vamos lá! Vem, me mate, seu grande filho da mãe! Vamos lá! Vai morrer! Eu poderia ter curado milhões de pessoas. Se você não se metesse, elas iriam me implorar. Tinha que estragar tudo. Eu quero morrer, amaldiçoado. Vem. Então, bora. Senhor, fique calmo. Acalme-se. Tem uma ambulância chegando. Dane-se. Dane-se! Vocês fazem isso sempre, é? A mesma carona. Uau! Puxa, você está um bagaço. Ah, e você está destruído. Oh, você é uma beleza. E é isso que pode acontecer quando você aborda mulheres desconhecidas na rua. Thank you.
Parabéns.